pirata, aquele que não partilha, esfrega com vés. Kinder Chocolate, doce coração de leite coberto de delicioso chocolate. Kinder Chocolate, o chocolate das crianças. Não se importa? Não tinha umas bolachas biológicas? Eu vou lá consigo. Aqui tem. Ah, e se precisar de frutas e legumes, aproveite. São repostos diariamente. Oh! Não sei se sabe, mas o peixe do Lidl é ultracongelado em alto mar para conservar as suas propriedades. Está a ver este rótulo? É para que saiba sempre a origem e validade. Seguem as nossas receitas tradicionais com mais carne, menos sal e gordura. Considerado o melhor do peixe. Qualidade de muda de cor bom e sopas feitas no dia. Muito obrigada pela ajuda. Vê-se bem que gosta de trabalhar aqui. Quem? Eu? Não trabalho aqui, minha senhora. Ninguém nos vende como os nossos clientes. Lidl, mais para si. Dedicado a si. Hospital de Santa Maria Porto. Dedicado a si. Bem-vindos ao Vôlei à Mesa, um programa que pretende contribuir para a promoção e divulgação do voleibol nacional e internacional, especialmente através da troca de opiniões e do confronto de ideias entre dois convidados, dois especialistas da modalidade, e o tema para este programa é o voleibol de praia. Os nossos convidados são, à minha esquerda, Francisco Fidalgo, subejamente conhecido, treinador do Miguel Maia e do Branha desde 1995 até 2008, participou na preparação de 4 ciclos olímpicos, 3 Olimpíadas onde competiu, a nomear Atlanta, Sydney e Atenas. É um dos nossos poucos treinadores olímpicos. O outro treinador é Ana Santos, que era também a treinadora de voleibol de praia da Maria José Schuller e da Cristina Pereira. É um dos grandes impulsionadores do voleibol nacional, é o primeiro responsável pelos centros de treino de voleibol de praia da Federação Portuguesa de Voleibol, foi durante muitos anos selecionador e treinador principal do voleibol de praia, é formador FPB e formador da Federação Internacional de Voleibol, foi um dos primeiros manuais que eu li, foi os textos que o professor facultava nas ações de formação da Federação. Atualmente exerce as funções de coordenador do AMB Voleibol de Praia, Academia Maia e Branha. O outro convidado à minha direita, Ricardo Rocha, foi durante muitos anos jogador de pavilhão, a sua formação passa essencialmente pelo Sporting Clube de Espinho, foi também jogador sénior deste clube, onde conseguiu um bicampeonato e também conseguiu ser uma vez vice-campeão nacional também pelo Sporting Clube de Espinho. Como jogador de praia, representou principalmente o país, nos sub, com a participação em vários mundiais e europeus. Como treinador de pavilhão, começa a exercer a sua função em 2009 e estende-se até 2014, tendo sido treinador do Espinho, dos escalões de formação, mas também adjunto dos séniores. Nas seleções nacionais já exerceu as funções como treinador principal das seleções jovens e também como treinador adjunto da seleção nacional masculina. Atualmente é coordenador e selecionador nacional dos centros de alto rendimento da Federação Portuguesa de Voleibol. Bem-vindos ao Voleibol. E começamos então por falar um pouquinho sobre o voleibol de praia, que é claramente uma modalidade consolidada, fez o seu percurso. O Francisco Fidalgo acompanhou isto de certeza, porque é um treinador que tem já muita experiência e conhece a modalidade há muitos tempos. Tem uma dimensão enorme neste momento, um ano, os anos olímpicos, que é aqueles anos em que a modalidade está mais exposta, normalmente tem 2,1 bilhões de espectadores, com todas as provas oficiais. Tem 220 federações filiadas,
3,2 milhões de espectadores em todos os eventos durante esse ano e, normalmente, 10 mil horas de transmissão televisiva. É uma das modalidades que nos Jogos Olímpicos quase imediatamente esgota os bilhetes, quando eles são postos à venda. É realmente uma modalidade que cresceu e se consolidou no programa internacional, não é assim, Francisco Pidão? É um fenómeno, desde o princípio. Desde o princípio. A primeira Olimpíada, relativamente recente, não é? Em Atlanta, em 96, e já nessa altura foi espantosa a forma como o público ocorreu. Também foi nos Estados Unidos, que tinha mais tradição no vôlei de praia do que qualquer outro país, mas numa zona Atlanta, muito longe da Califórnia, do berço do vôlei de praia. Mas foi espantosa a adesão, as filas enormes de pessoas para entrarem, os bilhetes esgotados diariamente, e foi sempre assim desde aí, um fenómeno impressionante. E isto mantém-se, não é? Nas competições que vais assistir agora, e que às vezes, até mesmo não sendo uma prova mundial, mesmo uma prova europeia, isto mantém-se esse interesse pela modalidade. Cada vez se vê mais gente a assistir aos jogos, os cortes estão sempre cheios de gente a observar os jogos, e cada vez temos mais países a apostar no voleibol de praia, a aparecer com mais qualidade e a trabalhar com mais qualidade. E cada vez mais profissional, construtor. Exatamente. Há sempre, não é, o confronto voleibol de praia, voleibol indoor, porque ainda há transições, não? Ainda há transições de treinadores, ainda há transições de jogadores, apesar disso estar cada vez a diminuir mais, não é? Cada vez mais as pessoas já vêm com formação de voleibol de praia, mas há sempre aquela comparação praia-pavilhão, porque tem características, apesar de ser voleibol, tem características muito específicas e muito diferentes. Destacavas algum assim especial? Várias. Eu vivi isso com alguma preocupação e de forma muito direta, sobretudo quando era treinador do Maia do Brenha, porque eles jogavam as duas vertentes e nós, a meio de um campeonato nacional de indoor, íamos disputar uma prova ao Brasil ou outro lado qualquer, aquelas provas fora da época que normalmente são nesses países mais quentes. E há várias diferenças. Para além da exigência física ter contornos diferentes, e podíamos também depois explorar isso se houver oportunidade, desde logo os próprios gestos técnicos, a exigência no segundo toque, mais nessa altura, agora talvez menos um pouco, a impossibilidade que há de se fazer o primeiro toque em toque de dedos, pelo menos uma impossibilidade na prática, e sobretudo o controle de ataque. Quem vem do pavilhão, sobretudo no vôlei masculino, vem para dar porrada na bola, é assim que se diz, e na praia é muito controle de bola, muito bola colocada, o amortigo que é proibido na praia é substituído por outras técnicas mais específicas da praia, algumas técnicas que são muito específicas e que são usadas praticamente só no vôlei de praia. A matriz é a mesma, mas há diferenças assinaláveis até no próprio campo hoje em dia, o campo é relativamente mais reduzido. Quando nós começamos, nessa altura, nos primeiros Jogos Olímpicos, o campo tinha 9x9 também as dimensões iguais às do indoor, depois, a partir de Sydney, reduziu para 8x8, o que criou algumas diferenças na altura, já foi há algum tempo, criou algumas diferenças. A bola é também um pouco diferente, estava uma bola mais desacelerada, tinha de ser, senão era muito complicado jogar num campo que hoje, mesmo assim, tem 64 metros quadrados. Andar atrás das bolas todas, um jogador e o outro no bloco, portanto a bola tem algumas características também diferentes, e há outras, e há, mesmo em termos... Em termos físicos também temos algumas diferenças, não é? Porque a recepção ao solo na praia não existe, não é? O tipo de solo faz com que até os próprios atletas tenham uma longevidade maior. A areia amortece, não é? Exatamente, exatamente. E apesar de vermos o voleibol de praia, se calhar, como uma modalidade muito exigente, que é muito exigente, são só dois atletas, não há substituições, a pressão é muito grande, o stress é muito grande, e apesar disso, eles conseguem, como é que eu hei de explicar? Superar-se um pouco. Exatamente, e o próprio treino tem de ser um bocadinho diferente, né? Porque apesar de ser um jogo muito menos tático que o voleibol indoor, né? Porque são menos atletas, a variabilidade é menor, e eles conseguem superar-se e no treino nós temos de perceber essas diferenças e se calhar treinar em função disso. Né? Porque se eu for, ainda ontem por acaso estivemos juntos e falámos disso, se eu for um bloqueador, e se tiver o tempo todo, o meu parceiro é um defesa, se tiver o tempo todo aí no bloco o jogo todo e ainda receber o serviço, se eu for o alvo do serviço adversário, isto requer
um trabalho psicológico muito forte, um trabalho mental muito forte, não é? Para aguentar o jogo todo assim, e um trabalho físico também muito forte. E em termos da rotina do treino, eu acho que é destacar também duas condições importantes. Primeiro, o facto de ser ao ar livre tem muita implicação, principalmente com o vento, também com o sol, de alguma forma, mas menos, porque a proteção do sol já é relativamente completa. Do vento, sim, cada lado do campo num dia de vento é um jogo diferente, um jogo completamente diferente, aos diversos níveis, ao nível do serviço, ao nível da distribuição, ao nível do... Uma das coisas que nós aprendemos, o meu percurso como treinador começou com o professor, como atleta e como treinador também, uma das coisas que nós dizíamos era que quando está vento, temos treinado dos dois lados. Sempre. O que nós fazemos de um lado, fazemos do outro. São dois jogos diferentes e eu a segunda questão que eu apanhei também, a segunda especificidade, é a especificidade do treino. Nós treinamos muito no indoor para fazer um jogo de 2 horas ou 3 horas ao fim de semana, às vezes até 2 numa semana. No vôlei de praia eu posso ter 3 ou 4 jogos no mesmo dia. São jogos diferentes, o formato é relativamente mais reduzido, um jogo de vôlei de praia no limite demorará 1 hora, mas eu posso ter outro jogo daqui por 50 minutos e depois ainda ter mais outro ao fim do dia. Portanto, a capacidade de recuperar e de estar pronto de novo para recuperar, quer física, quer até às vezes emocionalmente, de uma derrota ou de uma vitória demasiado suada, digamos assim, também tem que ser treinado. Também esse controle emocional. E leva-nos depois a outra questão que com certeza se vai levantar aqui, a questão do treinador, que se calhar teremos de falar a seguir, não é? Sim, eu ponho essa questão porque assim, há duas coisas que para mim são muito interessantes. É o facto de ser ao ar livre, não é? Porque isso é realmente bastante, é uma diferença enorme. E os jogadores não terem suplente, não é? Ele tem que jogar sempre, esteja-lhe a correr bem, esteja-lhe a mal, e outra não ter o treinador, que é uma coisa que nos faz... A nível sénior, eles já estão muito habituados a não terem treinador. Não é? Não. Apesar de nós termos alguns países que estão a lançar jogadores jovens que vêm dos subs, dos mundiais de sub-21 e dos europeus, que estão habituados a ter treinador no banco. E deve haver países onde há treinador no banco mesmo no sénior. Exatamente, exatamente. E eu acho que a nível do World Tour eles estão habituados a não ter esse acompanhamento do treinador. Agora, penso que a nível de camadas jovens é muito importante, principalmente no início, quando estamos no início de uma... Sim. A formar uma dupla, a fazê-los perceber o jogo, a presença do treinador é muito até importante. Até para ajudar a construir a tal mentalidade. Exatamente. Que depois para ser resiliente. Exatamente. E aguentar. Exatamente. O jogo, não é? Exatamente. Eu também não aceitei sempre com alguma naturalidade o facto de não haver treinador no banco. Como não há no ténis. Aliás, nós fomos ver muitas coisas ao ténis, nomeadamente os formatos competitivos, tradicionais de vôlei de praia, etc. E, portanto, também dá umas ferramentas muito importantes aos atletas, a autonomia, a capacidade de liderança, a capacidade de desenvolver um plano B, que normalmente já está montado também nas nossas preparações, e a capacidade de o pôr em prática e tudo mais. Eu acho que isso também é importante. Mas concordo com o Ricardo. Na formação, apesar de também se fazia essa educação, digamos assim, essa educação para a autonomia, na formação faz falta. Yeah. Faz falta. Podíamos queimar algumas etapas, se pudéssemos falar, interromper de vez em quando. O stress da competição faz com que as pessoas respondam de maneira diferente. E tendo um treinador ali, eu acho que é importante, mesmo para essa recuperação que o professor falou, que nós temos, se calhar, 2 ou 3 jogos num dia. Yeah. E não podemos está deixar passar muito tempo depois de uma derrota, por exemplo, porque se calhar vamos jogar daqui a 2, 3 horas. Exatamente. E se calhar durante o jogo podemos fazer esse papel e os atletas conseguirem perceber dentro de um jogo que corre menos bem, que há coisas boas e há coisas a tirar para o próximo jogo, sendo o adversário completamente diferente. Já fizeram várias experiências, é curioso. A minha estreia no banco em Sénior foi em Portugal, numa prova de uma Continental Cup, uma prova internacional, aqui em Matosinhos. Foi a minha experiência. Na altura eu até fiquei um bocado emocionado, porque estava finalmente ali a falar, na altura, com o Roberto Equivinho, uma das nossas duplas nessa prova. Mas tudo o que ficou para trás também não me incomodou demasiado, até porque a Federação Internacional faz algumas coisas interessantes e uma delas é testar muito as coisas, testar regras e testar... E a Federação Internacional levantou um inquérito uma vez numa sessão de provas, em 2 ou 3 provas internacionais, sobre a questão do treinador. Os atletas rejeitaram a hipótese do treinador interventivo, do treinador no banco. Foram os próprios atletas que disseram, nós estamos bem assim... Exatamente. Não vale a pena mexer. Já foram construídos assim, também já se sentiam confortáveis. Exatamente. Assim. Exatamente, e é muito assim. E eu acredito que no momento em que nós formos, se estivermos a atuar já como treinadores no banco nos subs,
que lhes vai criar dificuldade se depois nos cenas eles não tiverem essa possibilidade. Exato, se for uma coisa constante, eles habituam-se, se calhar, até a ler o amparo. Sendo que também os atletas não são todos iguais. Claro. E bem, que a regra agora, há uma das competições que é possível o treinador estar no banco, é a Continental Cup. E nós este ano até participámos outra vez, e as regras mudaram. Há uns tempos, não sei se foi há 4 ou 5 anos, o treinador só poderia falar nas paragens. Nas trocas de campo. Nas trocas de campo. Acompanhava, desde que não atrasasse o jogo, podia falar, mas nos 7 pontos até à troca não poderia falar. Não poderia dizer ao jogador para pedir tempo, não podia dar informação nenhuma. Agora não. Agora podemos dar a informação que quisermos, desde que não atrase o jogo, entre ralis, como é lógico. Não podemos estar durante a jogada a falar. E isso é muito diferente. Permite, se calhar, dar um bocadinho mais de noções táticas de bola para bola, e perdendo um bocadinho, se calhar, os jogadores de autonomia. Não é? Porque, e aí vem, se calhar, a nossa experiência, e eu pelo menos falo por mim, de treinador de pavilhão. O treinador de pavilhão tem um papel ativo em todas as bolas, não é? E nós passamos isso, se calhar, para a praia e perde-se a autonomia dos atletas, não é? A capacidade de pensar por eles. Há algumas vantagens também, apesar de tudo isso. Sem dúvida. Agora, aqui uma questão. Esta questão tinha que se pôr, tu passaste muito por isso, ele também vivenciou por fora como nós vivenciamos, como eu vivenciei, ficamos até às tantas da madrugada, da madrugada, para ver o Miguel e o Brenha jogarem. E achas que talvez uma das maiores alterações que nós sentimos naquela altura foi o campo ficar mais pequeno, não é? Porque eram jogadores muito habilidosos, com uma precisão muito grande, e de repente o jogo parece que se torna mais físico, não é? Mais pequeno, e os jogadores mais físicos ganham outra dimensão, não é? Muito, muito. Aliás, nós passamos um mau bocado nesse período. Passamos um mau bocado em termos de autoconfiança. Uma das armas muito importantes da nossa dupla era o serviço, sobretudo o serviço do Maio. O Maio tinha um serviço impressionante, que quer pontuar, quer criar dificuldades, e quando desaparece a última faixa do campo, desaparece o último metro do campo e meio metro de cada lado, que é as zonas alvo preferenciais do serviço, desapareceu dali, não é? E aí a coisa atrapalhou um bocado. Por outro lado, outra das grandes capacidades da nossa dupla era a coordenação entre o bloco do Brenha e a defesa do Maio, que era fantástico e extraordinário. Várias vezes eles foram o melhor bloqueador e o melhor defesa em provas internacionais. De repente, o campo encurtante fica mais fácil para defender para toda a gente. Portanto, essa decalagem que havia entre a nossa dupla e outras duplas desapareceu um bocado. E o jogo, de repente, parecia que passar a ser um jogo super físico. Um jogo de gigantes, só de porrada na bola, com os jogadores alternarem as funções de bloqueador e defesa em vez de estarem especializados com a sobrecarga que isso tem. Curiosamente, 20 anos depois, não foi bem assim essa evolução. O que é engraçado também, numa análise, quando se conversa sobre isso, e eu e o Ricardo conversamos agora sobre isso. Em relação ao passe, por exemplo, nós falámos do passe no início, que era uma das regras que era um bocadinho mais difícil, não é? Mais exigente em termos de voleibol de praia, do jogo em si. E nós há uns anos até falávamos, havia uma dupla australiana, agora não me lembro do nome deles, que jogava com um jogo muito variável. Saltavam, faziam passe em suspensão constantemente. E variações de bola nas costas, bola rápida, e nós pensávamos que o jogo, falávamos muito na altura, que o jogo ia evoluir rapidamente para aquilo, porque era a única hipótese que as duplas mais baixas, que é o caso, por exemplo, do Miguel e do João, tinham de compensar a falta de físico, não é? Aconteceu por um lado, Há países que, se calhar, mantêm a maneira de jogar porque lhes deu sucesso assim. Por exemplo, o Brasil, não é? mantém o padrão de jogo. Eu acho que, no caso, por exemplo, no caso português, que nós estamos aqui a falar, acho que era importante ter essa variação do jogo dentro do jogo padrão. Porque senão nós não conseguimos competir com essas duplas mais fortes, não é? Porque se o nosso jogo for igual ao deles, eles vão acabar por ganhar por causa da diferença física. Ou somos muito consistentes, ou então não dá para jogar. Mas acho que há aqui se calhar um equilíbrio, não é? E tem a ver também com a pouca complexidade tática que o vôlei de praia tem. Exatamente. O vôlei de praia é uma coisa extremamente simples. Eu sinto naquele que eu quero que ataque, ele vai atacar ali naquele sítio com a bola X. E o bloqueador sabe que vai acontecer isso, o defesa também, etc. Alterar ou dar um bocado de complexidade a isso passa muito por
acelerar o jogo um bocadinho, por o atacante... Criar desequilíbrios do outro lado. Exatamente, o atacante, em vez de atacar no sítio onde seria esperado, vai pelas costas do seu colega. O bloco, em vez de estar posicionado previamente, se calhar vai estar ligeiramente desequilibrado. Exato. E foi isso, na altura, que esses australianos, que eu usei imenso, eu andava com esse vídeo no telefone a mostrar a toda a gente, e o jogo de vôlei de praia vai ser assim. Uhum. Fantástico. Aceleravam o jogo, mudavam de zona, etc. Curiosamente, o jogo não derivou tanto para aí também, o que é estranho. Há uma dupla atualmente fantástica. Mas também gasta mais energia, não é? Também gasta muita energia e a técnica tem que ser perfeita. Nessa altura, o passe era muito exigente e eles passavam perfeitamente em suspensão. Ninguém se atrevia a passar em suspensão na praia. Yeah. Estavam sempre a inventar fora. Agora já é mais liberal. Agora está muito mais liberal. É. Há uma dupla norueguesa, jovem, neste momento. É a melhor dupla do mundo. Como é que eles são? O Molly e o Sorn. É a melhor dupla do mundo e, curiosamente, repõe um bocado esse jogo. Não é? É um bocadinho desse jogo. Tem o jogo padrão e tem a variação tem também. Jogo, conseguem acelerar o jogo, conseguem criar ali alguns equilíbrios e algum tipo de jogo inesperado, que o vôlei de praia tem pouco, não há dúvida que tem pouco. Outra coisa que nós também falávamos muito, que era, pensávamos que o jogo iria evoluir para dois defesas e dois blocadores. Os dois a fazerem as duas coisas. E isso não aconteceu. As melhores duplas têm um blocador mantém e um defesa. Mantém-se a especialização. Exatamente. Se calhar também, um bocadinho por haver aquela transição também nos outros países do indoor para a praia, em que um jogador mais técnico vai buscar um atleta do indoor mais alto, mais forte, mais para ser blocador. O desgaste desta especialização pode ser brutal. Exatamente. Pois. Eu tenho sempre que ir buscar o João Brenner nos Jogos Olímpicos de Atenas, vindo de uma lesão gravíssima, que recuperou a tempo para ir aos Jogos Olímpicos de Atenas, e sem contemplações foi massacrado. O João Brenner era o blocador da dupla, o Maia nunca fez bloco na praia, e o João Brenner levou com todo o jogo, de todos os jogos nesses Jogos Olímpicos, serviço curto para ele ir à frente buscar, para ir atrás. Ele atacou todas as bolas, ele fez os blocos todos e ainda tinha que ir servir e vir a blocar. Portanto, rebentaram literalmente com o João Brenner numa altura em que ele tinha feito uma recuperação de mês e meio de uma ruptura de ligamento no pé, uma coisa incrível e fantástica. Obra do Dr. Leandro Massada, que tem que se referir, mas era impossível. E é assim mesmo, portanto, a especialização do blocador de defesa tem essa sobrecarga enorme. Claro. Hoje em dia penso que os jogadores já estarão melhor preparados para isso. E o treino também já evoluiu para isso. Eu acho que também, nós... profissionais. Exatamente, mais profissionais, mais tempo de treino. E fisicamente tratam-se muito bem e trabalham muito bem a parte física. E depois acho que o treino também evoluiu esse número de bolas a mais é contabilizado e o treino também tem de passar por aí. Os jogadores não gostam, não é, de ser massacrados no treino. O volume tem de ser, se calhar, mais difícil ainda que o jogo, não é? Mas tem de ser feito. Porque senão, um jogador que é blocador, se tiver o jogo todo a fazer corridas, vai e vem. Por exemplo, no nosso caso, estou mais com o feminino agora, é um jogo de muitas saídas de rede, é um jogo de muitas fintas, de muitos deslocamentos, é muito desgastante. E se ainda, para mais, levar com o side-out todo... A melhor forma de levar com o side-out todo é desencorajar nas três ou quatro primeiras bolas, fazer pontuar de uma forma, sim, mas de uma forma implacável, e não, é melhor ir naquela, vamos no outro. Exato, mas não é fácil. E depois andam à procura, não é? Pois, e depois andar ali a tentar ver onde é que é... Fazer alterar o plano do jogo. Não é? Sim. Para os dois, para onde é que está a evoluir o jogo? Para onde é que ele vai evoluir? Quais são as tendências evolutivas? Vai ser mais físico? Primeiro toque, segundo toque, quais são os que vão ter mais dimensão, vão ter mais importância no jogo? Para onde é que acham que, para as pessoas que em estão a assistir, toques, que onde acho é que mais devem importante investir? É o segundo toque, porque as equipas equiparam-se, não é? O Ricardo será mais à vontade para falar dessa atualidade. Ele treina duplas no plano internacional agora. Acho que a capacidade de ataque, não é? O alcance e a consistência com que se fazem as coisas é muito importante. Uhum. Porque sem isso vamos ter uma oscilação de side-out muito grande, e se nós não jogarmos nessa fase do jogo, fica difícil. Em termos de passe, poderá, eu acho que, na minha perspectiva, acho que, para além dessa consistência num jogo padrão, acho que as duplas que não têm um nível tão alto no início e que não têm as capacidades físicas que outros países têm, por exemplo, vamos falar dessa dupla norueguesa, o blocador,
é um monstro. Não é? Ele tem um alcance tremendo, fica tudo muito mais fácil para o defesa, não tem de fintar nada, tem de ficar ali à espera da bola e com os seus quadrantes, com as suas prioridades. Nós não. Nós não temos esse alcance no bloco, nós temos de condicionar com o serviço. Principalmente no feminino, o serviço é muito importante. Falamos mais, se calhar, de serviço em andorinha, um serviço mais tático, mas muito agressivo em termos de trajetória. E acho que o segundo toque, e o que eu senti, e por acaso até já falámos nisso, o que eu senti onde há mais discrepância é na parte da transição. Porque mesmo as duplas, vamos falar assim, as duplas mais fracas defendem, vão defendendo, vão tendo algumas bolas de transição, mas depois a qualidade e a consistência do segundo toque não permite com que elas façam moça do outro lado. E isso fica muito difícil de jogar assim, não é? Mas essa capacidade, a capacidade física evidenciada agora por novos jogadores e a capacidade de passar a bola, também tem que ser um bocado contrariada com a agressividade do serviço. Sim. Sem dúvida. E eu fiquei admirado, fico um pouco admirado no voleibol mais recente, e eu acompanho muito menos agora, no vôlei praia recente, em que vejo muito serviço em suspensão flutuante, aquilo que nós chamamos o andorinha. Sim. Eu pensei que a tendência seria cada vez mais suspensão e só suspensão. Uhum. E pronto, em termos físicos, talvez de vez em quando parar um bocadinho para melhorar, para acelerar a recuperação, mas pensei que ia ser. E não está. O serviço, eu vi o ano passado um bocadinho aqui em Espinho, e uma excelente prova que foi cá organizada. Muito serviço andorinha a criar imensa dificuldade na recepção adversária. Portanto, vai ser preciso servir mais e melhor, que era outra coisa que também se dizia quando o campo luziu, ai meu Deus, nunca mais vai haver um serviço agressivo, e passado 3 ou 4 anos estavam-se a servir outra vez a 110 km/h numa bola de praia, que é uma coisa impressionante. E portanto, acho que vai passar muito por aí também, porque de facto os jogadores são cada vez maiores. A possibilidade que a regra hoje em dia permite de manipular um bocadinho mais a bola no segundo toque, também permite acelerar bastante o jogo e variar um bocado. Portanto, para não ser fatal a bola cair sempre no chão, vai ter que ser... Eu costumo usar o exemplo, nós temos andado mais tempo lá fora agora, não é? Porque eu lembro-me de ver o... Aliás, ainda treinei com eles, com o Miguel e com o João, algumas vezes, tive o privilégio de o fazer, mas nunca andei num circuito mundial, só agora é que começámos a andar. E o que eu vejo, por exemplo, as japonesas, não têm duplas muito altas, mas têm duplas muito habilidosas, com um serviço tremendo, tremendo. São muito fortes no serviço e depois, em termos de variabilidade e de consistência do segundo toque, são quase perfeitas. E assim conseguem fazer frente às melhores duplas, não é? Eu acho que também concordo com o professor Fidalgo, é preciso servir melhor, é preciso ser mais consistente no segundo toque e mais variado. E taticamente vai fatalmente haver um bocadinho mais de complexidade, tem de haver. Sim. Tem de haver. O vôlei de praia foi sempre muito dominado pelo Brasil e pelos Estados Unidos, foram os grandes pioneiros do vôlei de praia, têm as melhores duplas, ganham a maior parte das provas, mas as novidades, curiosamente, vêm sempre de outros. Vieram dos australianos nessa altura, já veio dos alemães aqui há uns anos, dos holandeses, agora dos noruegueses. Nós, Maia e Branha, à sua maneira, também foram uma pedrada no charco em algumas coisas. Eu, às vezes, vou repescar jogadas combinadas, entre aspas, que faziam Maia e Branha, que as pessoas até sabem como é que é possível fazer isto na praia, que ninguém fazia. E eu acredito que, quando o Brasil e os Estados Unidos tiverem um bocadinho menos sucesso, se calhar como aconteceu no indoor, vão ter que ir investigar de novo. Eles são os mais profissionais de todos, são aqueles que treinam mais horas, são os treinadores mais competentes e mais dedicados e mais profissionalizados, mas provavelmente estarão ligeiramente acomodados àquilo que lhes tem dado sucesso. Quando deixar de dar, exatamente, talvez seja preciso abrir um bocadinho o horizonte e mudarem alguma coisa no paradigma do vôlei de praia. Ricardo está na formação da federação, estás à frente de uma academia do Miguel e do Brenha, no vôleibol de praia. A tendência é começar no voleibol de praia e serem jogadores de voleibol de praia, havendo estrutura, a tendência será para aí, não é? Se eles conseguirem profissionalizar, ou estamos a falar mais a nível internacional, e se calhar cá a realidade é um bocadinho mais difícil, não é? Mas a nível internacional, vem da praia, treina na praia, faz a formação na praia, será jogador de praia, ou a tendência devido ao pavilhão irá manter-se? E, não, eu, daquilo que eu conheço das realidades fora do país, elas são diferentes nesses países de grande implementação. No Brasil, os jogadores são de voleibol de praia.
nascem na praia e são de praia. Tem as condições climatéricas fáceis, o vôlei de praia tem uma, é uma modalidade muito barata se não se tiver que se construir espaços próprios, não é? É chegar à praia, pôr dois paus e um fio e estamos tem, a tentar... Tem perspectivas. Tem perspectivas. Exatamente, também tem perspectivas. Aliás, o grande, quem mais alimenta o vôlei de praia brasileiro, curiosamente, são os estados mais pobres. É. São aqueles que não tendo grandes estruturas têm uma grande dedicação. É uma forma de sair da realidade, não é? Exatamente. Dar um salto social. Já na Europa, essa tendência que me parecia que ia acontecer de cada vez serem mais especializados mais cedo, não tenho a certeza que isso se confirme. Eu acho que... Varia de país para país. Mas ainda fazem as duas, ainda fazem alguns, as duas vertentes. Aqui, não é? Em Espanha agora já mudou um bocadinho, mas há coisa de dois anos... Os jogadores que estão agora a fazer o circuito mundial, não os mais velhos, como é lógico, mas os mais novos, ainda faziam as duas, mais predominantemente a praia, como é lógico, mas faziam as duas. E varia mesmo de país para país. Tirando esses países que são o Brasil, os Estados Unidos, que são jogadores de praia, o resto, por exemplo, os noregueses eram jogadores de pavilhão. Era... Exatamente, e os alemães também eram, e muitos deles eram. Quando começaram a construir as estruturas fechadas, aqui na Europa sobretudo, o paradigma mudou um pouco. E eu também acho que nós só vamos ter a resposta é certa para isso, quando tivermos, e parece que está finalmente no prelo o tal pavilhão coberto para se poder treinar todo o ano o vôlei de areia. E aí, se calhar, ao fim de alguns poucos anos, nós vamos perceber se é possível ir por essa opção. Eu já me acreditei muito que era assim. Sim. Eu ansiei por esse pavilhão anos a fio. Deixei o vôlei de praia sem, pelo menos a nível de competição, deixei, infelizmente, sem haver uma estrutura coberta. Mas mesmo quando o professor estava, já tivemos alturas que treinávamos duas vezes por semana, três vezes por semana, com coordenância com o indoor. Eu gostei muito dessa experiência, uma experiência sobretudo de grande empenho, de grande resiliência, dos miúdos que se dedicaram, os primeiros que se dedicaram a treinar o ano todo à chuva e ao frio, como agora faz o Ricardo com as meninas dele, foi uma tarefa corajosa e que eu pensei que era uma transição mais curta do que aquela que está a ser. Parece que vem agora. Eu acho que nós agora, com uma dupla que temos feminina e uma masculina a tempo inteiro na praia, essa referência é muito boa para os mais jovens, não é? E começam a perceber que há aqui uma porta aberta para o voleibol de praia. E é isso que é. E agora com o pavilhão, ainda mais. Mas vamos ter de perceber qual é o caminho a seguir. Se calhar, numa fase inicial, vamos ter de balancear as coisas, não pode ser uma coisa muito radical, mas acho que é muito importante nós pensarmos nisso no futuro, porque só tendo esse volume, só tendo essa especialização na praia, é que eu acho que vamos ter algum sucesso. Eu acho que aqui as pessoas dizem muitas vezes, mas os outros fizeram, Maio Branha, os Maio Branha são talentos incríveis, mas beneficiaram também de algumas condições iniciais. Aquela loucura de eles jogarem as duas vertentes durante 15 anos é uma coisa um bocado louca. Fantástico. Mas eles no início beneficiavam de uma regra que havia, que o país que organizasse uma prova, portanto Portugal organizou 13 anos seguidos a prova, uma prova do World Tour em Portugal. Com uma qualidade excepcional. Exato. E nos primeiros anos, o país que organizasse uma prova tinha direito a ter uma dupla no quadro principal no circuito todo. Portanto, o Maio Branha não tiveram que fazer qualifiers durante alguns anos e, portanto, puderam estabilizar a sua participação no circuito mundial de uma forma ligeiramente mais confortável nessa altura. Depois, para o final, já não era assim, já começou a ser mais duro. E isso foi extremamente importante. Hoje em dia, uma dupla como a dupla que o Ricardo está a treinar, ou a dupla que está, da masculina que também está a dedicar à praia, para conseguir estabilizar ou, de alguma forma, entrar no quadro principal de uma forma regular, vai ter que penar muito, vai ter que ir muitas vezes, vai ter que perder muitas vezes, vai ter que investir muito. Isto é caro, o vôlei de praia é muito caro, sobretudo porque tem que ser procurar... É complicado porque o nível de qualifying é muito alto. E tem uma dimensão mundial, não é? Exatamente. Exatamente, e o qualifying é às vezes faz-se uma viagem intercontinental para fazer um jogo e vir embora. Exatamente. Joga-se meia hora, leva-se uma porrada e vem-se embora outra vez e gastaram-se uns milhares de euros. Portanto, tudo isso tem que ser muito ponderado e muito pesado, mas não há outra forma, acho eu. Olha, super interessante, dois convidados espetaculares, mas resta-me fechar o programa, resta-vos agradecer, foi mesmo obrigado, fantástico, para mim foi um prazer estar aqui a ouvir-vos,
pá, a riqueza é evidente, não é? Conhecimentos. E dar por encerrado este vôlei à mesa, que foi mesmo um prazer, é o primeiro que estamos a realizar, foi um prazer enorme. E agradecer a quem estiver a assistir e continue-nos a acompanhar aqui no nosso canal, a Vôlei TV. Muito obrigado. Obrigado. Muito sucesso. Muito obrigado.